Putz, tá aqui. Não dá pra subir? Ah, é puzzle, mano. Mas como é que eu faço isso? Pô, de cabeça pra baixo. Pronto. Faz isso. Ah. Easy. Era só botar igual. Já jogou o Village, Joey? Não, não. Eu queria, mas é muito caro. Ah, vai se fuder. Por isso que eu não batia nele, porque eu não consigo me... Eu não consigo me defender rápido, mano. Ai! Babado, caralho. Eita, Bé. Babado. Ai. Nossa, easy. Nossa, essa é a melhor faca do mundo, mano. 16 anos após o pesadelo de Raccoon City, os sobreviventes ainda estão sofrendo. Ainda estão. Fluido, fazer vida. Eu amo vida, eu adoro vida. Juro. Eu tenho que achar a chave do capitão. Achei. Faço mais munição ou eu faço não? Eu faço vida. 10. 10 munição poderosa, hein? Abra a porta com agente corrosivo com 7 elevador. Ah, eu não sei o que eu fazer. Não sei o que eu faço. O que eu faço? Tô mandando pra caralho. Preciso de 2 fuzil. Eu não li isso aqui, né? Luiz, o cabo está totalmente queimado. Nós tínhamos um substituto, mas tivemos que usá-lo para consertar algo na ala médica 3A. Você vai ter que pedir para ele... Você vai ter que pedir ele... Pro Dr. Wendell. Waddell. Precisam de mim na sala das máquinas, mas não posso descer lá. Até que façamos essa coisa funcionar. Dwayne Johnson. Ai... Huh.
Ah, não. Salva. Eu odeio esses bichos. Ah, eu já vim aqui, eu nem preciso coisa. Tem mais bicho, mano? PQP, nossa, velho, eu sou burro. Por que, qual? Por que você diz isso de você mesmo? Tava usando 4G em casa que tem Wi-Fi. Mano, acontece, pô. Nossa, veio o meme da Peach, da peituda burrinha real. Sobe, sobe, sobe. Sobe, caralho. Aí, bota aqui. Easy e ah, tá, tem mais um. Tem bicho aqui? Ah, foda-se. Sobe nessa merda. Nossa, eu esqueci de gravar. Nossa, eu esqueci de gravar, mano. Nossa, que miséria, hein? Se eu gravar, pega a qualidade melhor, caralho. Puta que pariu. Mano, esse bicho dá muito dano, vai se fuder. Sai. Não me interrompa. Pelo amor de Deus, sai daqui. Tá, e agora? Conserte elevador. Encontre o cabo de força na ala médica 3A. Puta que pariu. Ala médica 3A. 3F. Agora onde é 3A? 4F. 3A é embaixo? Ou não? 3F, 2F. Tá que pariu. E agora? Onde é essa merda? Três F, quatro F. Abre a porta com agente corrosivo. Que porta? Eu esqueci.
ter que explorar tudo de novo, que eu esqueci tudo. Esqueci. Aqui tem coisa? Não. Aqui também não tem nada. Um F. Não, não, nem aqui não. Não, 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 não. Não, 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 não. Ou é? 2F. Não. Não, ela ali sim, pô. Eu sou um imbecil. Meu Deus. Ah, era aqui. Eu só peguei o... Ah, que merda, sério. Oh, manga azul. Tem mais nada? Pera, nem era aqui, na verdade. Só tinha loot, porra. Tá, eu peguei uma gazua. Que abre. O quê? Não, calma aí, deixa eu explorar isso aqui tudo antes. Sai, sai. Sério, mano. Sério, caralho. Tem coisa aqui? Não. Ainda falta muito pra chegar no final? Não. Só tem essa parte da Mia. E depois... Ah, eu acho que é isso. Tá que pariu, caralho. Onde é isso? Na ala médica 3A. Ai, minha porra. Ah, da sua. Vou abrir.
A moeda. Toma uma moeda. Tome. Pô, acho que dá pra zerar hoje, hein? Eu acho, mano. Só acho. Aqui, ó. Filha da puta. Nossa senhora. Mano. Barco. Cara, o tamanho desse navio, velho. Opa, dá pra abrir? Tem coisa aqui? Não. Escuro pra caralho. Pera, eu boto isso no chão? Caralho, o que que é isso? Meu Deus, tô presa. Ah, não. Meu Deus, sou sim. Ai, nossa senhora, meu Deus, eu fiquei presa aqui, velho. Puta que pariu. Ai, calma aí, deixa eu fazer. Munição. E vida, que eu tô sem vida. Caralho, mano, um golfo. Agora tem que fazer com o elevador. Ai! Ah, eu vou usar essa porra aqui. Eu tô com 200 balas. Foi? Vamos pra esse dois, vamos. He's waiting. Cala a boca. Exatamente. Fica aí, filha da puta. Será que eu vou ter combate com a menina? Isso vai foder. Resident Evil sempre precisa acabar com explosão. Nossa, olha como ele tá, mano. Puta que pariu. Mia.
moeda. Que moeda antiga? Eu não quero moeda. Eu quero vida. Me dá vida, por favor. Demônio. Meu Deus. Ethan. Ethan. Hey, shh. I know. I'm not gonna hurt you. Hell, I never would have if I could have helped it. What do you mean? I'm no killer, son. Neither is Marguerite, nor my boy Lucas, or even Zoe here. That girl, Evelyn, she did this. What the hell is she? Now, what did she do to you? She infected us with her gift. That's what she calls it. I found her near a busted out tank in the bayou. Everything changed after that. So she infects you and then she takes control? No. Not exactly, son. She just... She forces her way into your mind, your soul. You can't fight back. You are connected to her, and you can't resist the urge to... Oh, you're a different person after that. Just like Mia. So Mia sent me that message because of Evelyn. Listen, a girl just wants a family of her own. She's the key, all right? You find her, and you stop her. Ethan, free my family. Please. Pode deixar meu campeão, meu chefe, meu consagrado. Stay away from him. Why? He doesn't love you. I can make him love you. Don't hurt him. Silly, I told you I'm not gonna hurt him. Don't you dare. So what? You're not my mommy. Remember? Mia, how? There's no time. You have to get out of here and find her. Here, take this. What? Wait, what are you doing? What are you doing? Saving your life. You need to go. I won't be able to resist for much longer. No. Now go kill that little bitch. No. Mia! No! Mia! Ele é feio, né? Esse velho é bonitinho, tinha cara de pai, bonitinho nada. Aquela careca ali. E ainda é careca. Pode dar uma lambida, não gosto de careca. Você é calvofóbica, Mara? Você é calvofóbica, Mimi? Você é? Ele não chama literalmente o cara que teve que ir pro fim do mundo lutar contra vários monstros e ter a mão cortada. É verdade, ele... Meu Deus, ele teve a mão cortada. Mano, okay, o Jack não é feio. Where the fuck are you? Aí ele morre por ter chamado ela de putinha. É tudo culpa sua. Pau no teu cu, foda-se. Poxa, eu lá quero ser pai de criança. Poxa. Sabia que a Joelle é calva? Você odeia a Joy, Mara? Eu sou calva, olha aqui, ó.
Tá vendo isso aqui, ó? Não é testa. É tudo calvície. A calvície da Joyce eu gosto. É, mano, aqui, ó. Eu sou muito calva, mano. Como vocês podem ver. Muito. Que porra de helicóptero? É esse? Ela é fofinha, eu sou também. Mano, aqui, ó. Bonde das meninas calvas. Caralho, os peixinhos. Eu vou levar isso comigo. Não, não. Não. Ah, mano, que jogo ruim. Maria é calva. Tô cercado de gente calva. Você não é calvo, não? Você tem cabelo. Você é o topete, né, mano? Você tem topete. 18 de fevereiro de 1892. Ocorreu um desabamento na mina Patterson. Tuma e Beckford estão mortos e Huxley nunca mais vai andar sozinho de novo. O velho Stan tinha razão. O chão é muito estável aqui. 19 de fevereiro de 1892. A empresa não vai mandar nenhum substituto. Eles querem que a gente trabalhe em turnos dobrado. Mal posso esperar para voltar ao velho país. Caralho, mano. Minas de Sal, Beckford, sul do Dove. Sul de Dove. Que é isso? Eles estão observando daquele helicóptero? Alpha 1, this is Bravo 1. Do you read? This is Alpha 1. Report. Did you find anything? A thorough search of the Baker property revealed zero survivors. Repeat, zero survivors. We did find evidence of a skirmish. Evelyn? Negative. However, we did find several encrypted messages from the Baker's son, Lucas, to an unknown third party. You can probably guess who that was. That's just great. We've had reports he's in the abandoned mine south of the property. I'm gonna go have a look. Roger that. We'll meet you at those coordinates. If you encounter Evelyn, orders are shoot to kill. Repeat, shoot to kill. Caralho. Quem é esse vozeirão aí, mano? Quem é esse vozão aí? Quem é? Qual que era a minha arma? Essa aqui é poder comum. Cadê? Moeda antiga. 7. É esse aqui? Razoavelmente forte. Está em maior condição, mas parece usável. Ah, esse aqui é da Mia? Não, ué. Ah, tá. Esse aqui é da Mia. Cadê? Cadê a metralhadora? Cadê? Vou precisar dessa faca ainda, mano. Na verdade, eu nem uso negócio de fogo, né, mano? Vou guardar isso aqui. Guarda. Bomba. Eu preciso dessa bomba? Eu vou guardar essa merda aqui que eu não tenho 9 moedas, mano. Primeiro socorro. Ai, que merda. Tem que pegar isso tudo. Bomba, vai, bomba. Pega essa merda. E os asteroides também. Que eu nunca mais usei. E só? É isso aí? Salva.